Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Olá, querido irmão, querida irmã, que alegria estarmos reunidos no começo desse novo mês, o mês de junho, para celebrarmos juntos o ofício de Nossa Senhora. E neste fim de semana, a Igreja nos convida a celebrar uma solenidade muito importante, a solenidade de Pentecostes. Vamos juntos com Maria, a esposa do Divino Espírito Santo, clamar o Espírito Santo para que Jesus nos envie seu Espírito e assim nós possamos continuar a missão que Ele nos confiou. Queremos acolher com muito carinho também essa pessoa totalmente iluminada pelo Espírito de Deus, que é a nossa querida Ludmila Barbosa, que irá apresentar as intenções para esse nosso momento de oração. Olá, Frater, olá para você, devoto da Mãe Aparecida. Estamos aqui para te acolher e entregar os seus pedidos, colocando no coração da Mãe. Participe, ligue no 0300 210 1210 ou também pelas redes sociais. Que esse santo ofício seja abençoado em sua vida e em seu coração. Deus vos salve, Virgem Filha de Deus Pai. Deus vos salve, Virgem Mãe de Deus Filho. Deus vos salve, Virgem Esposa do Divino Espírito Santo. Deus vos salve, Sacrário vivo da Santíssima Trindade. Agora lábios meus dizem e anunciai os grandes louvores da Virgem Mãe de Deus. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também. Ele é um só Deus, em pessoas três. Agora e sempre, e sem fim, amém. Deus vos salve, Virgem, Senhora do mundo, Rainha dos céus e das virgens, Virgem. Essa Senhora, em favor do mundo, pois vos reconhece como defensora. Deus vos nomeou desde a eternidade para a Mãe do Verbo com o qual criou. Terra, mar e céus, e vos escolheu quando Adão por esposa de Deus. Deus a escolheu e já muito dantes em seu tabernáculo morada lhe deu. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Oremos, Santa Maria, Rainha do Céu, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais. Ponde, Senhora, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção
a vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, por mercê do vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. A Maria Helena Teles, na cidade de Santos, rezando pela cura de Inês Gonçalves e também de Ernesto dos Santos. A Maria Rosilda da Luz, em Reserva, cidade do Paraná, pedindo pela saúde de Tereza e também por todos os seus filhos. Rezemos. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também. Ele é um só Deus, em pessoas três, agora e sempre e sem fim. Amém. Deus vos salve, mesa para Deus ornada, coluna sagrada de grande firmeza. Concebida. Sois mãe criadora dos mortais viventes, sois dos santos morta, dos anjos senhora. Sois forte esquadrão contra o inimigo, estrela de Jacó, refúgio do cristão. Oremos, Santa Maria, Rainha do Céu, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção a vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, por mercê do vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Em Americana, São Paulo, rezando conosco, a Ana Aparecida pede pela saúde de Francisca Franca. A Gláucia Beatriz da Fonseca, em Presidente Olegário, Minas Gerais, também pedindo que Nossa Senhora abençoe seu casamento e a comunidade em que participa. Rezemos. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também. Ele é um só Deus, em pessoas três, agora e sempre e sem fim. Amém. Deus vos
do salve trono do grão Salomão, arca do concerto, velo de Gedeão. Nasceu o Filho de Deus. Assim vos livrou da culpa original, de nenhum pecado há em vós sinal. Vós que habitais lá nessas alturas e tendes vosso trono sobre as nuvens puras, ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Oremos, Santa Maria, Rainha do Céu, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais. Ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção a vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, por mercê do vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Acolhendo as suas intenções, a Vilma Batista em Jacareí pede pela saúde de seu filho Túlio e também que dê a ele a cura da coluna. Ela também pede por toda a sua família e por todos que precisam de oração. O Devanir em Itaboraí, Rio de Janeiro, coloca a vida de Sônia Botelho e também pela beatificação do Padre Vitor Coelho de Almeida. Rezemos. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, ao amor também. Ele é um só Deus em pessoas três, agora e sempre e sem fim. Amém. Deus vos salve, Virgem da Trindade Templo, alegria dos anjos, da pureza exemplo. Que alegrais os tristes com vossa clemência, porto de deleite, palma da paciência. Sois terra bendita e sacerdotal, sois de castidade, símbolo real. Cidade do Altíssimo, Porto Oriental, sois a mesma graça, Virgem singular. Qual lírio cheiroso entre espinhas duras, tal sois vós, Senhora, entre as criaturas. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Oremos, Santa Maria, Rainha do Céu, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais. Ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade
e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção a vossa santa e imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, por mercê do vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Rezando conosco a Rosineide Maria, da cidade de Rio Largo, em Alagoas. Ela consagra a vida de Christian Mateus, pede também pela saúde de sua mãe, pela saúde de Camila, Vitória, Karine e por todos que também precisam de oração. O Alcir, em Tatuí, interior de São Paulo, pede pela vida dos seus filhos e pela realização profissional de cada um. Rezemos. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, ao amor também. Ele é um só Deus, em pessoas três, agora e sempre e sem fim. Deus vos salve, cidade de torres guarnecida, de Davi com armas bem fortalecida. De suma caridade sempre abraçada, do dragão a força foi por vós prostrada. Ó mulher tão forte, ó invicta Judite, vós que alentastes o sumo Davi. Do Egito curador de Raquel nasceu, do mundo salvador Maria nolo deu. Toda é formosa minha companheira, nela não há mácula da culpa primeira. Ouve, Mãe de oração, toque em vosso peito os clamores meus. Oremos, Santa Maria, Rainha do Céu, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais. Ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção a vossa santa e imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, por mercê do vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Em Vitória, no Espírito Santo, a Marlise Viana rezando conosco, pedindo pela realização do seu mestrado, ela que está já quase no final. Ela pede pelos professores da banca que vão avaliar o seu trabalho e também agradece por toda a família que apoiou neste tempo de pesquisa. A Simônia, em Macaé, Rio de Janeiro, também rezando pela vida de Maria Madalena e Magno Lemes. Eles pedem que Nossa Senhora realize muitas bênçãos na vida dos dois. A Simone reza por eles. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo
nosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, ao amor também. Ele é um só Deus, em pessoas três, agora e sempre e sem fim, amém. Deus vos salve, relógio que andando atrasado serviu de sinal ao Verbo encarnado, para que o homem suba às sumas alturas. Desce, Deus dos céus, para as criaturas. Com os raios claros do sol da justiça, resplandece a Virgem, dando ao sol cobiça. Sois lírio formoso, que cheiro respira, entre os espinhos da serpente a ira. Vós a quebrantais com vosso poder, os cegos errados vós alumiais. Fizestes a Oremos. Santa Maria, Rainha do Céu, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção a vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, por mercê do vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Rezando conosco também o Francisco Roque, em Piracicaba. Pede pela alma de Arlindo Roque, Benedita Moreira Roque, Sila Silvestre, Eunice Rodrigues e também toda a sua família. Amanda Cristina, em Jambeiro, coloca sua família aos pés de Nossa Senhora. E também ela agradece em especial por ter os seus pais. Rezemos. Rogai a Deus vós, Virgem, nos converta, que a sua ira a partir de nós. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, ao amor também. Ele é um só Deus, em pessoas três, agora e sempre e sem fim, amém. Deus vos salve, Virgem, Mãe Imaculada, Rainha de clemência, de estrelas coroadas. Mãe da graça, mereçamos ver a Deus nas alturas com todo prazer. Pois sois esperança dos pobres errantes e seguro porto aos navegantes. Estrela do mar e saúde certa e porta que estás para o céu aberta. É olho derramado
pecadores meus. Oremos, Santa Maria, Rainha do Céu, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais. Ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção a vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, por mercê do vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. E agora eu convido você, querido irmão, querida irmã, a fazer esse momento de oferecimento. Queremos voltar o nosso olhar e o nosso coração para a nossa mãe querida e juntos cantar o nosso oferecimento. Humildes oferecemos a vós, Virgem Pia, estas orações, porque em nossa guia vades vós adiante, e na agonia vós nos animeis, ó doce Maria. Que a bênção de Deus e de Nossa Senhora chegue em sua casa e em sua vida. Esperamos você na próxima semana para rezar conosco. Nós ficamos por aqui. Até mais. E chegamos ao final do nosso ofício de Nossa Senhora. Como foi bom estar com você, rezando, louvando e agradecendo a Mãe de Jesus e Nossa Mãe. E nós estivemos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agradecemos também com muito carinho aos nossos jovens que cantaram lindamente o ofício de Nossa Senhora. Agradecemos também ao nosso organista do santuário, Gabriel, e também a Mariá, que é violinista, que faz parte da Orquestra da Diocese de Roma e que participou conosco. Muito obrigado a todos vocês que nos ajudaram a cantar e a rezar esse lindo momento de oração. Continue sintonizado em nossa alegre programação.